Oronoa Zoro. Esse é o meu nome, eu luto com espadas. Oronoa Zoro, caçador de piratas. Monkey D. Luffy ganhou o meu respeito, e desde então eu sou o seu braço direito. Na minha infância eu fiz um juramento, ser o melhor espadachim do mundo inteiro, dedicando minha vida sempre em treinamento, aumentando a minha força em todo momento. Na luta com o Mihawk, olhos de falcão, percebi que estava longe, será que foi em vão? Enquanto sua espada acerta o meu coração, eu não vou recuar, tenho determinação. Prefiro a morte e a derrota.